prega a vinda de Jesus. Muita gente não acredita que ele voltará pra buscar um povo santo que anda na luz e arrebatar os salvos pra no céu morar. Mas os acontecimentos falam por si só, comprovando o que a Bíblia diz sobre o final. Terremotos destruindo cidades ao pó, e o mundo ainda afirma que isso é natural. É maremotos devastando vários litorais, deixando rastros de mau cheiro e destruição. O sol esquenta colocando fogo em matagais, e aos milhares vão morrendo um povo sem perdão. Mas a Bíblia afirma que isso é só o começo, pois o que sucederá será muito pior. Mas os salvos que foram fiéis e assim vencerão já estarão com Cristo em um lugar melhor. No céu, a igreja estará no céu. Quando a trombeta tocar e esse céu abrir, com Jesus vamos subir. Vamos voar, caminhar em ruas de ouro. Quando eu ouvir o alarido ecoar e meu nome Jesus chamar, eu subirei e o encontrarei lá nas nuvens, cheio de glória, e em sua casa, nas mansões celestiais, pra sempre morarei. Depois que a igreja estiver no céu, sobre os que ficarem o anticristo reinará. As trombetas soarão em números de 7. Em uma delas a porta do inferno se abrirá. Por 5 meses a morte presa ficará. Passando esse período ela solta estará, gerando a sua mortandade e destruição, matando a terça parte da população. Enquanto o mundo estiver em grande aflição, os salvos estarão com Cristo em um lugar de paz, em um lugar de amor. Vamos voar, caminhar em ruas de ouro. Quando eu ouvir o